Esse Dia das Mães é um daqueles dias que falta não inspiração, mas sim palavras para dizer sobre ela, a mulher mais importante da nossa vida, nossa mãe. Ela é tão poderosa que Deus confia plenamente nela para olhar pelos seus filhos e entendê-los. E o coração de mãe é grandioso. Ela ama cada filho de forma única. E as mães são seres preciosos. São preciosos que nos dão a vida, nos protegem, nos cuidam. Portanto, para elas, uma homenagem hoje é pouco. É pouco, sim, pois merecem que todos os dias sejam lembrados também como um dia muito especial. Portanto, feliz Dia das Mães para todas as mães que diariamente se sacrificam pelos seus filhos e amam com todo o seu coração e alma. Então deixamos esta homenagem em forma de agradecimento, pois todas, sim, todas contribuem para melhorar nosso mundo e pelo mundo espalham ensinamentos de amor. E para agradecer às mães, a minha existência, a sua existência, a existência da humanidade, ofereça a elas uma oração muito especial para o seu dia, que poderá também ser feita nos outros 364 dias do ano. Meu bom Deus, agradeço por teres criado a minha mãe e por teres mostrado a tua face materna, criando todas as mães do mundo. E só uma mãe ama os filhos com um amor e uma ternura sem fim. Só uma mãe sabe quando os filhos sofrem, mesmo que eles contenham as lágrimas. Penso e olhe sempre pela minha mãe, Senhor, que a proteja para que nenhuma dor ou aflição seja maior que a sua força e que o teu divino amor. Obrigado, Deus Pai. Obrigado pela mãe que me deste, pelo colo que me amparou, pelo abraço que me protegeu e pela infinita doçura com que alegrastes assim todos os meus dias. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Muito obrigado pela companhia. Um feliz Dia das Mães para todas as mães. Esta é a nossa homenagem aqui do canal Eviva. Um grande abraço e o Senhor sempre te proteja. E ilumine e até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir.